que é a felicidade? Segundo o dicionário, é o estado da pessoa feliz, satisfeita, alegre e contente. Sensação real de satisfação. Há pessoas que dizem que felicidade é dinheiro, saúde, viajar e conhecer lugares diferentes. Concordo com tudo isso, mas a felicidade surgiu para mim de uma forma um pouco diferente, há cerca de 9 anos atrás, ano em que te conheci. Troca de olhares, encontros inesperados, até eu criar coragem de lhe dizer oi, através do Orkut. Minha felicidade começou aí, neste momento. Amor, quem diria tudo o que vivemos lá atrás acabaria assim? Bom, eu diria que desde o início eu sabia que tudo iria se iniciar assim. Eu era só uma menina sonhadora. Você era um garoto inconsequente. Nós, dois jovens com oportunidades e caminhos diferentes para seguir. Mas foi aí que os nossos distintos caminhos resolveram se cruzar. Digo no sentido mais literal da palavra, e você sabe bem disso. Prometemos um ao outro que se casássemos com outras pessoas diferentes, iríamos invadir o casamento um do outro. Você se lembra? Não precisou, e cá estamos nós. Felicidade é poder compartilhar esse momento. Felicidade é poder estar ao seu lado até o fim de nossas vidas. Minha felicidade se resume em uma só palavra: você. Te amarei amanhã, ontem e sempre. Ele, totalmente carnívoro. Ela, vegetariana. Ele, uma fera. Ela, doce feito um brigadeiro. Ele, o senhor organizado. Ela, a senhora bagunça. Ele, prefere salgado. Ela, quanto mais doce, melhor. Já eles amam os animais. Eles têm sede de mundo. Eles compartilham dos mesmos sonhos. Eles sabem que têm muito a conquistar. Eu lhe digo, aperte os seus cintos, me dê a sua mão, que a partir de hoje somos ainda mais cúmplices de um amor sincero. E nesta viagem maluca que a gente sabe que é a vida, eu estarei ao seu lado. Agora somos só eu e você, sem ressalvas e sem medidas. Eu te amo.